Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou passar aqui a resposta para vocês da pergunta de ontem. Pessoal, a resposta é março, abril, maio. Esta é a resposta correta. Então parabéns para quem acertou aí esta resposta. Gostaria também de dizer, pessoal, que hoje eu fui lá na roça de Mariano, lá no Poço do Bezerro, mostrei lá suas plantações, fui junto com a Rafaela, a gente esteve lá hoje, mostrando lá como está o sítio dele, né? E espero que vocês acompanhem o vídeo aí até o final, porque o vídeo está muito bom, pessoal. Gostaria de pedir a você que não é inscrito ainda no canal, inscreva-se aí no canal do Bruno Barbosa, inscreva-se aí, deixa o joinha, e agradecer a todos que estão sempre aí na audiência, participando, deixando seus comentários. Então, é isso aí, vamos deixar de demora e vamos aí iniciar mais um vídeo aqui no canal, vamos lá. Fala minha gente, olha onde eu estou aqui hoje, estou aqui no Poço do Bezerro, vim aqui no sítio de Mariano. Rafaela veio aqui pegar uma muda de bananeira, Mariano está ali, tirando ali, ó, muda de bananeira. Rafaela em todo lugar que passa está pegando planta agora, olha aí, ó. Ali tem um meio do lado. Isso aí. E aí, Mariano? E aí? Vamos arrochar, né? Tá. Cadê? Ó, Rafaela, viu? Ó, a Rafaela tá lá. Já tem quantas? Oi, pessoal, tem. Acho que é 5 ou 6. 5 ou 6. E Mariano falou que quando quiser pode vir pegar mais, né? Foi. Eu vou mandar para pegar para plantar na rocinha. Esse daqui eu vou plantar lá no Zicó. Ah, no Zicó? É. É bom, agora tá pingando leite aí, não? Tá, mas eu vou levar dentro de uma sacola assim, amarrado. Parte de baixo. Aqui tem um milho de Mariano, ó. Milho. Tá molhando o milho aí, ó. Aqui pessoal, ó, que é bananeira, muita bananeira aqui, bastante bananeira. E Rafaela não passa, tá pegando muda de planta para plantar lá na casa que ela tá construindo. Oi! Tem a mulher da roça aí? Tem uma mulher da roça aqui. Olha a Zuíta aí, minha gente. Oi, Zuíta aí, na roça. Zuíta, que é prima de minha mãe. Não é a Zuíta? Oi! E aí, Rafaela, agora em todo lugar que passa, leva as plantas tudo, né? Não é, tá passando. Oi. Tá varrendo tudo. Oi! Ah, vou levar isso ali. Olha que doida aqui. Lancei o facão, tava lá junto da bomba. Zuíta tá com o facão na mão aqui, ó. Você já viu facão, a roça do milho? Tava mostrando lá. Oi. Já vou. Eu fui buscar, tava lá junto da bomba. Olha o nosso pé de chão. Pronto. Ih, eu tenho que arrancar isso aí, que isso aí. Tá bom. Se pegar na tua roupa, essa moda não sai mais. A roupa azul não dá nada, não. Vai ser clara. Vai vir buscar no carro depois. Uhum. Qualquer coisa pega mais. Tá bom, Maria. Tu já viu o... Hã? A roça do milho? Tava mostrando. Ele plantou quando esse milho aí? Tu plantou quando, Maria, nesse milho? Tem uns 2 meses já, né? E já tem uns cachinhos de banana, né, Zuíta, aqui? Já, tem banana prata. A banana que vocês vão levar é banana prata. Banana prata? É. Aí ele vende, né, isso aqui? É, faz quietinha pra vender. Ah, sim. É.
É arrendado, não é ele que tira. Ah, é arrendado com si aqui? É, arrendado com si. Aí ele tira e vende e paga a renda pra ele. Ah, entendi. Ele sabe como é, né? É bom. Sim, aí, aí é o milho. O milho já tá perdoando, dá 15 dias já tem milho. Milho e capim. Olha. Aqui é dele ou é arrendado também? Não, aqui é de Mariana. Só de Mariana. Só de Mariana. Aí aqui, ó, quando tem milho, a gente faz canjica, já fiz pamonha. É bom demais. Tu não sabe não, Bruno, como é bom. Eu gosto da roça, Bruno, é coisa boa. Pra mim, a roça faz bem. Eu tô aqui pensando, se a Fara quiser levar também um pé de milho, esse aí, que em todo lugar que ela passa, quer levar planta. Não vai querer levar pé de milho, não. Leva uns pezinhos de milho, eu vou levantar lá. Olha, ele tá com nada. Eita, gente. Ah, tá moendo o milho. Ele vai arrumar um saco de nalha pra eu levar. Eu vou levar no saco de nalha. Agora não encoste em minha roupa, encoste na sua. Por favor, pai. Essa é minha sobrinha, que sempre onde eu tô, ela vem me visitar, né? Encoste na sua roupa, viu? Na minha não encoste não. Não precisa convidar pra vir na roça não, viu? É. Ei, que banana é que nós estamos levando? Eu não sei não. É banana prata. Diz a ela, Bruno. Fala pra ela. Banana prata, viu? Mas não é prata aquelas pratas de dinheiro, não. Sim, é a banana. É banana que tu vai levando. Tá vendo onde ela tá indo, Bruno? Tá levando as plantas. Vamos ali no lado dos coqueiros pra você ver? Vamos lá. Bora lá. Os coqueiros ficam pra lá? É, fica pra lá, tá? Vamos lá, né? Tem uns capim dele, ali limpou. Sim, tem uns capim. Ele cria gado, né, aqui? Ele cria as roças dele. Cria o veia também? Tem esse o veia, mas as veias estão em outra roça. Ah, tá em outra roça? Tá, tá em outra roça. Ah. Acho que ele saiu ali, não? Ele tá. A banana lá mesmo. Um dia desse. Tem uns cachos de banana bem grande. Ele tá chamando. Tá bom! Ele é bem bom. É o que, Zuito, que tu tava dizendo? Os cachos de banana, tem cada cacho de banana. Rapaz, olha os cachos aí, vocês estão vendo aí? Nossa, vai ficar desse tamanho nessas bananeiras que eu vou levar. Fica. Nossa, vai ficar gigante. Banana prata. Vem ver, eu tô achando que eu tô com um bem grande assim. Hã? Tem um pé de cacho de banana bem grande, de vez. Olha lá ali, ó. Banana de vez, né? É, tá de vez aquele, ó. Ah, tem mesmo, ó. E eu tô mais grande. Aí? Aqui, ó. Essa? Sim, tá de vez. Ah, essa tá. Tem vários cachos também, mas tem. Aqui parece que tem de tudo na roça de Mariana. Graças a Deus tem de tudo, vem ver aqui. É bom. Olha, quando tu for lá na casa da Faela, viu? Quando tu for na casa da Faela, vai ser desse jeito, as bananeiras passando da casa e a casa no meio das bananeiras. Eita, eu vou comer banana madura lá na casa dela. Ele não bota veneno não, nosso tomate? Não bota não, aqui tem tudo orgânico, aqui não bota veneno não. Ah, tudo é... É tudo como é? É orgânico. Ah, é. Não bota tudo veneno. Rapaz, tá vendo? A Rafaela não passa comendo, como tomate, já tomou café ali. Filmar eu? Eu não gosto de aparecer não. Eu gosto de filmar no meio. Eu gosto de filmar. Ah, mostra eu aqui, vai. Olha, gente, Bruno no meio da bananeira, ó. Porque eu tava fazendo freio de manhã, viu? No meio da bananeira. Ó. Vai, mostra o Zuíta um pouquinho lá. Olha lá, gente, Zuíta. Minha tia, Zuíta, ó. Que minha roupa de refundada, a Rafaela, que não vai lavar. Estamos na roça de Zuíta aqui, ó. Na minha roça, na roça do Mariano. E eu ganhei essa roupa hoje, viu? Aí se encher de nada, Rafaela. Ganhei o presente hoje da tia, já se botar nada. Ó, quem deu foi Zuíta essa blusa aqui. A Rafaela vai em renda de trazer eu pro meio de umas bananeiras aqui. Aí se sujar a roupa, ela quem vai lavar. Para, Bruno. Aí... Vamos ver aqui. Olha, ia derrubando meu telefone, tá vendo que minhas coisas? Vou tirar as fotos do caminho. Você vai fazer o quê? Vamos lá mostrar. Vamos lá. Sim, aqui é o que isso aqui, Zuíta? Laranja. Ela parece que deu aquele problema.
Na laranjinha aí. Não tem. Aqui o pé de graviola. Graviola, né? Vamos ver. Eita, a graviola madura, Bruno. A graviola madura. Tá madura. Ei, que sortuda fui eu. Eita, Zuíta. Olha, a sortuda foi eu. Tá madura, viu? Ah. Eita, tu... chega, caiu uma lá no chão. Tá madura também. Tá madura também. Eita, olha, Bruno. Rapaz, eu tô pegando ela aí, tá madura ainda. Vem, toma, seu presente, é todo seu. Não, leva pra lá, pá. Vem cá. Leva pra lá, pá. Leva pra lá pra fazer. Tá, é toda sua. Quanto é que me é nossa. Vamos levar pra lá, pá. Eita, tem olha, tá vendo? Tem que arrumar isso aqui pra botar aqui nesse negócio aqui. Pode pronto, eu só peguei o saco de picó. Oh, eu vim vigiando ela, pois eu vim acertar nela. Hoje ontem de manhã não tava. Deu de cara. Era pra mim tirar hoje. Não, ô, pra... já comi. Era pra eu tirar hoje, foi você. Rapaz, ela tá aí. Vem pra cá, Bruno. Vem mostrar o negócio. Deixa eu mostrar aí. Eita, Bruno. Eu vim vigiando direto, Bruno. Na raridade eu comi graviola. É. Depois nós vamos comer hoje, comer, lá em casa. Comer graviola hoje, né? É. Tá bom, é, Júlio, que planta. Aqui a gente chama graviola, mas o pessoal conhece isso aqui com coração, né? Coração, é verdade. Isso aqui é o remédio que você vai matar. O pessoal fala um monte de nome. É. Acerola, é? Tem banana aqui, ó. Eu não sei o nome dela, mas Mariana estava aí, vocês podem pedir a ele, não sei. Não, deixa para a próxima vez. A próxima, né? É, ele falou que... Pode... Sabonete, sabe? Sempre é. Minha, tem quenta também aqui plantado. Tem quenta aí, tem na outra roça também. É. Eu vou me ver aqui. Sim, aí tem outra plantação também. Aqui é beterraba também? Não, aqui é couve. Couve. Aqui é couve. E aqui, isso aqui é um pé de erva doce. Erva doce, isso aqui. Aquele ali é o pé de quiabo. Quiabo. Vem aqui, ó. Aqui é alface. Aqui essa parte é alface. É alface. Ali é beterraba. Aí essa daqui é beterraba. Ah. Ele vende também, né? Vende também. Ó, vem ver. Isso aqui é repolho. Repolho? Isso aqui é repolho. Isso aqui está indo aqui de repolho. Eles são loucos. Eles não são repolho. Isso aí é repolho e esse aqui é repolho. É até... Isso aqui já foi tirado de folha essa semana. Tem umas verduras que eu não gosto não na comida, né? Não gosto não, é? Pois eu fiz sábado a feijoada, aí refoguei bastante folha de couve, sobrou nada, todo mundo comeu. Quenta até que vai, mas eu não gosto não. Não gosto não, é? Olha o pé de mamão com já vi pé de coco. Não, é pra lá os coqueiros. É, pra lá. Ah, ali é não, viu? Isso ali. Pé de coco. Não é? É. A roça de Mariana aqui no Poço de Zinho. É. Bonita a roça, viu? Tem o quento, ó. Tem o quento aí também. Aqui tem um chiqueiro, né? Ah, aqui tem uns peixes. Olha a roça de feijão.
Sim, tem um feijão aqui também. Tem feijão bonito. Nunca pude levar, é. Vou lá levar todas. Não vou acreditar. Olha a roça do feijão. Feijão de... Aí, ó. Tem um coentro aqui também. Quantas tarefas de coentro aqui? Duas. Duas tarefas. Fica bonito, né? Já vai lá pra cá. Toda essa vez. Já na entrada dela no meio, você pode ir. Tá bom, Marinho. Vou dar uma mostradinha lá. Aqui, minha gente. Aqui, ó. Plantação de coentro aqui. Poço do Bezerro, na roça de Mariane. Nós estamos mostrando ali a bananeira. Fica pra lá. Vou tentar mostrar também aqui o coentro aqui, ó. Bastante coentro aqui. Duas tarefas. Olha aí. Estou andando aqui hoje, mãe Rafaela aqui. Estamos subindo já. Isso é couve também, é? Eu tenho couve aí do outro lado, é couve e é goiabeira. Ó, vamos contar as goiabeiras. Bonita aqui. Uma goiabinha nova. Essa goiaba aqui é diferente dela. Tem lá em cima. É enxertada essa goiaba? Eu acho que é. Eu comprei. Ela já deu uma safra. Já deu uma safra, né? Tem bastante tá de mamão também. Tem aí esse pé aí, ó. Tá carregada a mamãe. Mamoeira aí. Cebola, é? É cebolinha pra temperar. Cebolinha. Cebolinha ali também. É. Mas tem um quanto tem cebolinha aqui. Tem um pimentão aqui, ó. Tem uma hortinha aqui, ó. Abóbora, né? Abobrinha. Abobrinha. Eu, mas se é a minha macia. Ah, tu e se é quem cuida, eu só olho. Só olho. Eu só olho, não posso fazer nada. Fico só olhando, uma vez mudando uma água de um canto para outro. É siri isso aqui, ó. É. Tem pimentão também. Pimentãozinho assim, ó. Aqui vocês não botam veneno, não? Não. Eita, caiu. Oxente, cai. Caiu. É o mané mago, é? É o mané mago. Não sei o que é que faz pra... É o mané mago. E é dado veneno, é dado veneno. Como é que eles passam o sabão em pó com coisa. Sim. Eles caem, morrem um bocado e depois aparece mais. E eles lá em volta também estão acabando a goiabe. A folha. É sabão em pó com detergente que um passeio está passando. Um detergente? É. Sabão em pó com detergente não está dando jeito. Eles, eu mato o que está agora, depois vem mais. É. Aparece, mas... Tu viu como tá de pimentão ali? Tu viu os pés de pepino? Vi também, tá bonito ali. Uhum. Ali ele plantou, foi melancia, não foi? Melancia? Foi a pimentão pra lá, tá? Pra lá. Né? Minha pai, ela vai pegar seu saco. Mostrando aqui. Aí, minha gente, isso aqui é... Cebolinha. Tem milho, limão, limão, né? Goiaba, goiaba, ela aqui, ó.
Essa melancia é daquela grandona, né? É, não é um terreno. Uma goiaba aí, um pau carregou. É uma goiaba. Um pau carregou aí. Aqui vocês colocam que é... Como é que é? Cinza. Cinza no tronco, né? É. Cinza, cara, vamos. Pronto, tá mostrando a roça de Mariana aqui. É o curral? Sim, aqui tem o curral do gado. O gado tá lá pra baixo, né? Tem um já. Curral do gado de Mariana. Mariana tira leite todo dia? Tira. Todo dia. Pouquinho mais tira. Aí vendo na cidade, né? É. Vê a silagem, ó. Aquilo lá é silagem, ó. Ah, aquilo tá enrolado ali, né? É, a silagem. Tem a silagem também. Mas tem banana madura aí? Tem. Agora depois tu vê os pés de antu ali. Tem uma tosse no pé, ó, tava tudo verde. Olha. Depois tu vê os pés de antu ali. Sim, tem um adulto também. Ó, a forrageira aqui, ó. Aqui é a forrageira. Aí a silagem. Aqui tem os pés de andume, gente. É baixo aqui, ó. Isso aí. Por cá hoje mais Rafaela mostrando aqui essa produção aqui no sertão, aqui na roça Mariana. Tem moça aqui. Liberou pra mim gravar. Eu tô gravando aqui, tô mostrando aqui pra vocês. Feijão, tem milho. Tem coentro, tem cebolinha, tem couve, tem tudo, tem mamoeiro, tem as bananeiras, tem coqueiro. Um sítio muito bonito aqui, na roça dele aqui de Mariana, pessoal. Vocês estão vendo aí. Deixa um joinha aí pra mim aí, se inscreva no canal. Era pra cortar a gaia. Pronto, minha gente, nós chegamos na casa de vó agora com as plantas já. Viemos lá do Mariano, aqui o rapaz aqui. É. Você deixa vai mudar a bananeira ali, é? Vou mudar, carro buraco lá, barreiro, vou mudar eles. Esses pés de bananeira. E a Rafaela tá mudando as plantas aqui, ó. É, olha o tanto de planta que a Rafaela arrumou. Arrumou bastante planta aqui, ó. E as pedrinhas de. Os filhos de bananeira também. E vai colocar aqui, ó. Nessa. Parte aqui da arpente de voo aqui, ó. Nessa parede aqui, ó. Já tá começando a colocar umas ali. E já tá ajeitando aqui as outras. Furei de baixo. Furou de baixo, não foi? Foi, pra colocar água, aí a água sair. Uhum. É bom dar um destaque aqui na área de voo. Essas aqui vinha me arranhando no caminho. Tem uma que parece que tem espinha aqui. Tem. Oh! Olha aí. Deixa nós fazer muitas mudas. Mudas e mudas e mudas de plantas. Olha aí. Ela coloca no meio para levar sol ali, ó. Aí, ó. Colocando o meio para levar sol. É, para guardar. Para guardar. É. Aí já é a cimenta. É, a cimenta. Ah. Fica o homem sem fé. Ele tá sem fé, é? Tá. Por quê? A pessoa se assegura guardando, ligo, né? Só dando rumo, né?
Oxê. Aí quando é no tempo de plantar, fica com as mãos na cabeça, sem ter o plantar. É verdade. Né, minha gente? O milho tá colocando para secar. Opa, cuidado para não cair aí em cima do milho. Enquanto isso, Francisco, tá aqui. E você acha que vai ficar bonito com essas plantas aí? Vai. Pra mudar uma planta aqui, vai ficar uma cor linda. Vai ficar uma cor linda. Vai. Aí, mas a fera já derrubou um vaso ali. Tá vendo aí? A fera vai levar lá pra casa. Lá pra casa que tá sendo construída também, minha gente. Umas mudas de vó e outras ela vai levar pra ela, que ela pegou pra ela e pra avó. Lá com os uítos. Aí vai ficar. Isso aqui cresce bem grandona. Tem que arrumar um balde maior. E aí, vai ficar bom aqui, né? Tem que arrumar um balde maior, vó, pra mudar. Depois bota numa lata. Bom demais. No aribé, velho, ele pesa. Quer sair da amor? Não tem uma latinha velha pequena não, vó. Não tem nada. Essa tá ali, não serve não, você não mantém. Só tem essa daí. E tem o que dentro dessa daí? Deixa eu ver. Eu vou, na velha, não vou fazer nada. Eu vou jogar no mar. Tá em produção por aí, é? É, vai criar produção aí. A fartura de coisa. Fartura de coisa? Já tem pé de mangueira aí e pé cana já tá criando aí. Novo. Até pé de quê? Pé cana já tá criando aí de novo. Plantando no barreiro umas copas de cana. Quer dizer que tu já mudou umas canas no barreiro ali, é, né? Muito bem. É isso aí. Tem que mudar mesmo. Se encher aqui, fica aí à frente. Essa, dali até esse pilar aqui fica bonito, viu? Mas por enquanto só vai ser colocado alguns. Olha aí, a fera tá mudando. Eu não sei o nome, não vou dizer, né? Essa daí ela chamou de quê? Eu não sei também não. Sabe não? Uhum. Aí depois vai molhar. É. Vou botar mais terra. Vai botar mais terra, né? Segura, uhum.